Pronto, Bruno Santos no vlog, toma. Ai, Pega. toma. Cameraman. Hoje ele tá de cameraman, mano. Vim buscar o cara aqui. Aí. Já chegou na Darkness aí, Não, eu cheguei multiuso. como câmera já. É, Não tem cameraman. essa. Diário do Brunão? Diário do Brunão, Diário do toma. Brunão, mano. Olha E como aí, ele se mano, mexe. vim buscar você aí hoje, né? O que que a gente vai fazer hoje? Mano, é o seguinte. Qual que é a missão hoje, Bruno? Fala pra gente. Missão: comer feito um jegue. E aí? Caralho. Vamos Bora, pra algum bora. lugar, né? Comer, né? Ah, tem um shoppingzão aí, mano. O shopping ou vamos comer um rolê de rua? Um rango de rua aí. Sei lá, um Burger King, uma porra assim, o que tu acha? Você curte, mano, Burger Oxi. King? Oxi. Botou o ketchup por cima e já vai. Vai, não Vai. tem nem. Não tem essa. Aí É, sim, então, cara. eu Acho que, mano, o rolê hoje é vocês Braguinha, qual que é arregaçarem. o. Braguinha, qual que é o conteúdo que está hypado na internet? Qual que é o fast food que está hypado? Mano, eu acho que Burger King é o caminho, cara. Burger King. Então pronto. É o caminho. Os Pronto. caras gigantes bugando lá Cara, faz no. tanto tempo que eu não como os lanches desse do Tu acha que tu Burger come King. quantos, o Super? Ah, não sei, cara. Que eu tô destreinado, né, mano? Assim, eu como de vez. Eu tô comendo os lanches, né, mano? Não do Burger King. Eu Top. como de uma hamburgueria ali É, próxima. chique, né? Madeiro, né, pá? Ah, Chega. nem tanto. Madeira te comeu lá na última viagem, lá na Braguinha. É, tinha umas paradinhas lá. Mas e você, Bruno? Você gosta mais do quê? De hambúrguer? O que que você Não, gosta de comer como assim? tudo, como tudo, como tudo. Mas Sou você da usa roça, meu um. filho, passava fome. Tudo que botar, eu como. Botar uma pedra em cima da É, mesa. filho, deu comida pra comer, vai, só esbagaça. Ai, ó, mas não sei não, mano. Eu acho que o Bruno vai comer mais, velho. Não, você tem dúvida, Lógico que mano? não. Seu Você tem bichão dúvida? Olha o trator, tamanho do velho. bichão. O bichão tá denso, tá pedindo comida, menino. Tu é doido. E. Mas qual que é a parada, Bruno? Você come os lanches assim qualquer dia? Oxi. Ou Seguinte. você tem uma estratégia, um refeed e tal? Nesse atual momento você tá mais de boa. Então, agora eu voltei à preparação tem 2 semanas. Então, Já voltou? é. Caramba! Voltei à preparação tem 2 semanas. Fiquei, mano, quase 2 meses fora. Daí, como eu voltei agora, tô precisando encher um pouco mais o físico, acelerar mais um pouco. Meu metabolismo é muito acelerado. Então, todo dia praticamente eu faço uma refeição livre. Caramba, que da hora, mano. Todo Você dia. tá passando com quem agora, só pra gente saber? Não, agora eu tô só. Tá só? É, tô Então só, mas eu fiz você a tem esse preparação feeling. durante 1 ano e meio com correia. Correia. O homem, né? O homem. Se tem um Faz um cara que trampo tem muito foda. experiência pra entrar seco no palco é ele, né? Ele é Lá em seco. Campinas você tava com ele. Tava com ele lá em Campinas, na Romênia, nos dois. Da hora. Top. É isso Mas foi aí. muito bom. E aí agora eu tô mais tranquilo, tô podendo comer refeição livre. Se vocês quiserem todo dia passar na minha casa e me levar, pode me Vamos levar. fazer, ó. É, Pô, tem um enfim, Mac do lado da casa dele, né, mano? tu viu Você ali, né? come todo dia, Mac? Ou Quase você todo come? dia. Caralho. Nossa, hein, mano. Bota um Seu organismo é pós-treino. valente, hein? Bichão vai, hein? Mano, Não dá nem azia. será que se... Da Será que hora, né? se eu entrar nessa estratégia aí dá bom, Dá, senhor? porra. Dá. Será que Dá cola a top. pele? Será? Dá top. Dá top, pai. Vai por mim. É a genética do cara que veio da roça, né, mano? É, Não, filho. mas e aí? É. Você tá comendo isso aí, tipo assim, tá enchendo o físico, a qualidade tá boa Tá também, né, boa. mano? É, Tá eu tô sempre mantendo os bom. treinos fortes, né? Mantenho os cardios, aí dá pra ter esse controle. Meu metabolismo é muito acelerado também. Eu sofro disso desde quando eu comecei. É, Então, eu sempre tive a liberdade de poder comer muito e não embaçar tanto. será mais physique, né, É, Brunão? muito physique. Você, quem não tá ligado, que acompanha o Instagram do Bruno, é IFBB Bruno Santos, né? É, IFBB Pro, Bruno. IFBB Pro, Pro, pai. ó, Pro, né? Esqueça. Pro, Pro, Bruno. moleque. Vai, me respeita, viu? Agora o homem tá Pro, É, esquece. não, agora eu não enfrento mais fila, não, filho. Acabou, preferencial. Só chega aqui, ó, dá carteirada. Ops, só um minutinho, eu preciso Não, passar aqui vai. rapidinho. Eu tô em Então pré-contas. você não pode, tipo assim, ficar muito tempo sem comer também, né? Não, não Senão o negócio posso. já te dá, já te Esvazio logo. atrapalha, né? É, já me esvazia logo. Pode crer. Eu já até trouxe aqui, mano, porque assim, eu vou ver qual que é. Faz tanto tempo que eu não como lanche, assim, tipo Burger King. Aí eu falei, pô, vou comer uns dois pelo menos. E já tô até trouxe aqui Toma. meu bebezinho aqui, o meu Slim. Ah, pra já complementar, né? É, com a Bate as proteína. Eu sou proteínas. assim, eu sou meio louco. Às vezes, pô, eu vou comer algo fora da dieta. Eu sei que aquilo não é tão rico em proteína. Aí eu vou lá e jogo Jogo aí pra bater um isso em aí. cima, tá ligado? Vai, Não, rapaziada. Você mas tá é. achando que ele tá moscando? É, e assim, e o bom desse. Ressuadeira do diabo, Não, e o meu bom Deus do do. céu. Tá zoando aí, Tô pai? suando feito diabo aqui. Caralho de asa. Não, deixa eu ajeitar aqui, ó. E o bom do Isohidro, né, cara, que ele é hidrolisado, né? Então, assim, porra, você pode comer pra caramba e joga ele por cima, você fica numa nice. É, mano, chegamos, ó. Chegamos. E será que o estacionamento tá aqui em cima, né? É.
Fazer já o merchan, hein? Vamos ver. Será que a gente consegue o patrocínio do Brunão? Tá precisando, que tá comendo todo dia. Tô falindo já. Já sou falido. Uma brincadeira dessa aí, é todo dia. E quanto você gasta só com isso, Bruno? O refeed? É, só com essa refeição aí. Ah, uns 50 conto, né? 60 conto. Mais, acho. Eu gasto mais nos meus. Ah, mas é que o Fernando vai no gourmet, né, mano? Não, é gourmet, pô. Não, vou ele lá é no... gourmet, ele é todo nome top. Tô ligado, mano. Tô ligado já. Qual que é? Ele viu aqui, mano. Não, mas calma aí. X-burguinho, é, vamos ver qual que é. Você tem esse clube aqui? Você já é associado? Sou nada. Conhece o clube BK, mano? Será que minha cabeça é grande? É no último, doido. Oi? Deixa eu ver. Não cabe. Ele ficou mais ou menos, com a coxadinha. Do Super não vai caber nem... Mano, certeza que não cabe. Eu vou emendar do Super com o outro. Eu odeio burger. Qual que é? Ah, não sei qual é, não conheço nada desse aqui. Era essa porra aqui mesmo, né? É, o lanche, eu gosto do lanche básico, carne, mano. É o pão, carne, queijo. Pão, queijo, isso aí. É isso mesmo. Odeio. Mas tem essa batata aqui no meio? É, aí, acho que é onion rings isso aí. Que porra é isso? É cebola empanada. Não. Acho que é hambúrguer de carne. Ah, aqui tem mais opção, tá vendo? Cheddar, ali ó, hambúrguer cheddar. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse hambúrguer, ó. É isso mesmo. Com queijo. É, com queijo, né, cara? É isso mesmo. Essa aqui é quase. Vai aumentando. Vê até onde vai o limite. Aqui tem um hambúrguer que tem... Ah, esse aqui é aquele que tu pediu aquela hora, né? Não. É. Esse não rodeio, esse é o cheeseburger. Esse é o com queijo. Cima? O de cima acho que é sem queijo. Que é sem queijo. Ah, tá. O queijo pra você encher mais? Tu quer qual? O queijo, né? Quanto quase. Você vai querer? Já tem que pedir tudo, né? E tu, vai querer quantos? Ah, não sei não, hein? Quanto você acha? Acho que eu pedi uns três só, de boa. Mas qual que é a pegada disso aqui? É só... Não, esse aí já tá escolhido já. É, esse daí é só o cheeseburger mesmo, mas se você quiser, esse é adicional. É que esse daí, acho que se vocês adicionarem... Com picles, tudo? É. Então beleza, tudo, vou cara. Com vocês então. É, filho. Vai. Só esbagaça já. Eu vou que gastar 50 conto, ó. É. 6 já deu. Como eu fui convidado... 15 pra começar? Eu acho que 15. Pede logo uns 20, né, logo. Eu acho que 15, só o Brunão come 15, já, mano. Vai, tu vai? Tu come uns 8? 10 tu come? Não, eu comi uns 5, cara. Não, come 6. Pô, o Fernando uma vez pediu lá no podcast uns 6 hambúrguer. Ele vai comer também? É. Não, mas eu vou. Ó, mas eu. Passa eu, fome desse aqui, come, hein? Você come 10. Mas eu vou comer. Eu como uns 10. É. Então, eu quero uns 5, 6. Sem caralho, vai ganhar uns 4. Não, mas eu vou pegar outro. Eu não quero X-Burger. X-Burger. É do povo aqui. Eu ainda trouxe uma parada especial que aqui não tem. Ketchup picante. Olha, o homem veio preparado, né, mano? Moleque. Deixa eu ver. Mano, você sacou do bolso o ketchup mesmo? Ó, lacradinho, bicho, tá. Ó. Novinho na top. Olha o refil aqui. Free refil. É, isso aí. Três. É, papai, tá caro, hein? Duzentinho. E aí, só isso aí mesmo? Milkzinho, né? Milkzinho pra... Categoria 212. Milkzinho pra terminar, né? Ah, e pede depois, né? Pede depois. Pede agora e pega depois, né? É, já pede agora, já. Caramba, vocês estão... Hoje fudidamente, viu? Tô achando que você vai treinar legalzinho hoje. E aí? Só dormir um soninho. Joque em pô pra ver quem vai pagar ou já tem um pagador aqui já? Tá perguntando. Quem perguntou primeiro? Quem perguntou. Tem quando alguém pergunta ou tira alguma dúvida, aí tu fala assim, não, é quem perguntou. É, fudeu, então não vou falar mais nada a partir de agora. Cadê? Shake morango. Milkshake? Shake morango? É, não, deve ser milkshake, né? É, shake morango é milkshake. Shake crocante, milkshake? Né? Crocante, né? Crocantezinho, né? Ou tem o de bis aqui, mano. De bis. Mas o maltine. Não, ó, o que tem aqui que eu acho que é interessante: balde de ovo maltine. Mas esse balde é de quanto? É um sorvete gigante. O que tu acha? Aí vai ter que comer de dois, né? Ah, não sei, mano. É, casalzinho. Casalzinho, né? Aí tá difícil. Vai né? ter que ir tipo de bracinho entrelaçado. É, nós três é só depois das câmeras, não, né? Não, eu tô safe, tô não, safe. Vai ter que comer? Não, não vai. Eu vou experimentar, eu peço mais. Vou experimentar de quem? O meu. Como que ele vai ser? Põe pra mim, eu quero também, põe aí. Vai.
Três, filho. Tu botou, tu deu uma pressão no Braguinha, aí tu vai. Ah, agora vocês me convenceram. Por que eu boto essa porra aqui? Ah, convenceu o Braguinha. Peraí. Acho que vocês estouraram o limite de pedido, mano. Não, acho que não. Salvar, não é? É, não, é, peraí, sai da personalização. Não, mas eu pedi aí, aumenta aqui, ó. Mas você vai pegar esse pequenininho mesmo? É, 300ml essa porra. Ah, beleza. Tem 400ml. Aí, ó, o bicho tá bugou. Mais um. Isso aí, só esperar agora, né? E aí, vai. 249. Vai, paga aí, Braguinha, vai. Dá aí a câmera. Vamos rachar isso aí, vai. Bora rachar. Não. Deve ter chegado agora. É, essa visita. Não, com contrato alto, hypado, com contrato alto. Só me entregaram na altura assim, ó. Ai, cara. Entendeu? R$250. E aí, quem que vai pagar? Vamos rachar aí, vamos rachar. Tá nos três, né? Dividido por três iguais, né? Quem comer menos, é. Problema é de quem comer menos. É, quem comer menos, finalizar pedido. É, tu vai ter que pagar e nós vamos ter que te fazer um Pix. Aí, como todo mundo, né, dá o fake do Pix. Esse é o Pix, né? Falso, tá ligado? É, Pix falso. A conta aqui, ó. Vai, acha aí. Bruninho. Como você gosta que se chame de apelido? Bruninho. Mais, né, delicado. É, fofo. 249. Será que cabe? Cabe, né? Não cabe, a gente emenda com outro. Boa desgraça. Que Bruninho. Bruninho, tá, Bruninho? Você que vai retirando. Os caras não vão acreditar, mano. Vai ser de comida. Vai ser. 20 cheeseburger? Ó. Cabecinha de meteorinho. Isso aqui é longe que não entra. Entra, filho. Aí, ó. Nossa, que milagre, hein, mano? Ainda. Ah, que bonitinho os dois agora comendo 30 hambúrguer agora com isso aqui. Lindo e fino. Cada rei com a sua coroa. Começou já a fazer luta e vai começar a treinar. Não, mas fala aí o que você que falou. Você chegou aqui, o que você falou pros caras? Ah, eu falei que eles competem, pô. Olha o tamanho do, ali. Você acha que os caras... Não, pior que é assim. Todo mundo acha que ele compete, mas ele não compete não, mano. Mas por que não? Porque, mano, agora eu virei vlogger. Caralho, ele tomou a intimada do moleque. Vai, aqui, né? Tem que tomar. Vai, tomar. Deixa eu se formar em taekwondo, né? Qual, tu começou agora? Comecei faz um mês. É? Primeiro dono, sou faixa preta. Caramba! Você, mas você não ia querer fazer segunda? Depois que acabei a luta, eu comecei no fisiculturismo. Eu me formei em taekwondo quando eu tinha 15 anos. Nossa. 15 anos. É, eu comecei agora. Mas eu vou ser faixa preta. É, eu vou começar a fazer academia também pra pegar. Pai, se liga, a gente pediu uns lanches aqui. Quantos lanches que a gente pediu? Imagina aí. A gente vai fazer um desafio. 10. 10? Mais? 20. 20? Mas você não viu ou vai comer todo mundo? Eu vou comer 10 e ele vai comer 10. Não, 10 não. Você falou que ia comer 15. Não vem com essa, não. Foi 30 lanches, não foi? Não, foi 20. Foi 20 lanches? Lanche. É, 20 lanches. Não, mas comer agora? Vou comer agora. Vixe, Maria. Vai explodir. Vai explodir. Cara, né? Mas vou aumentar mesmo, vocês acham? É. O que você acha? Da hora. Acho que é. Ah, não sei, né? Olha como você é, mas. Os caras são grandes, mano. Vai conseguir comer assim. Da hora. Os caras veio até perguntar se vai comer agora, né, Bruno? É agora mesmo. Deixa eu ver se vai. Você é louco, o cara daí cabulado. Ele veio aqui e vai falar assim: ó, oh, vocês vão comer tudo isso agora? Bruninho, ó, Michel, Bruninho. Vai lá pegar lá, Bruno. Ótimo apetite, tá? Obrigado. Mulher, tu pode me dar mais um pouquinho de ketchup, pode me dar, que eu vou comer um monte. Quantos desses aqui você acha que é pra ele? Ele que é o campeão aí. Não é os 20 não, né? É. O que tu acha que é quantos? Não, você comprou os 20, mas é os 20? Não sei, quantos tu acha que eu vou comer? Qual um ser humano consegue comer? Ah, com cheeseburger assim. Você desse tamanho, velho? Acho que. Ah, uns 10? 10. Aí, aceitou, mano. Uns 10 é suave. Tá bom, mas. Tá bom. Tá bom. 10 dá porque a gente. Obrigado, viu? E aí, pai, já posso mandar aqui também? Pode ir, meu amor. Fica à vontade.
Ketchup picante, cadê? Trouxe com prazer. Isso aí não dá ruim não, no, na hora de sair não? O Boca de Tandera vai dar uma ardidinha, né? E aí, Supers? Dá um tempo e dormir. E dia seguinte você acorda mais ou menos novo, né? Já tá começando o dia assim. Já começou, já. Uma hora da tarde. Tem um lanche. E aí, Brunão, já tá em quanto já? Tô indo pro sétimo. Sétimo? E você? Tô light, quatro. Quatro? Eu comi três. Vou deixar o restante pra vocês aí, mano. Mais. Tô bom. Não, mas sete, tá de boa? Como é que tá? Não, vou comer mais esses dois aqui, ó. Lá meu shakezinho. Aí tu come esses aí. Pronto. Vou rachar aqui, Braí. Mano do céu, não, mas calma aí. Sete, oito, nove. Você não vai comer os dez. Você acha que não vira, não? Eu vou comer o do meu prato. Ele é muito ligeiro pra caramba, né, mano? Vai comer 10. Do meu prato, ele pegou e falou lá que ia comer 10 e agora... Né? É, eu tô aqui devagarzinho, só tô acordando. Tá com ketchup não, pai? Agora eu vou, que os bichos tão miseráveis, cara, não tem ketchup. Quem será que vai levar... Não, mas é... O Bruno começou, ganhei, né? O Bruno começou rapidão, aí agora ele tá como ali? Só devagarzinho. Oitavo, né? Eu tô no quinto aqui, o sexto. Tem que ver depois que tô no quinto. Eu tô de boa, tô levando. É. Tem mais? Três, quatro. Mano, eles botaram mais sanduíche pra gente, vira? Você acha? Botaram, adicionaram mais. Ó, é porque, ó, eu comi quatro. Vou pro 9. Já deu quanto? Eu comi 4. Já deu 13. E tu vai dar quanto sua Thaís aqui? Sim, eu comi 5 agora, vou pro 6. É, ainda faltou 8 aí, passou muito ainda. Só o nosso deu 13. 13, 8, 18. Deu 21 aqui. 21. Deram de brinde porque eles acharam você bonito. É. Não, eles não, elas. Elas. Tu viu, né? Eles e elas. Ficaram cheio de conversinha ali, né? Terror do Burger King, Bruno. Terror. Daqui a pouco eu vou passar no WhatsApp. Você vai passar o TikTok? Passa o TikTok. Não, vou passar meu Instagram pra elas. Aí. Aposto? Faz o TikTok com elas. Eu faço mesmo. É a mais, isso é louco. Faz o TikTok. Se vocês querem ver Superman e Bruno Santos fazendo um TikTok, deixem nos comentários. Que a gente vai fazer. Vai fazer, hein? Ó, se pedir, a gente faz. Vai lançar no Integral TV aí. Nossa. Aquela música lá. Vai mostrar o peitinho pra mim. Tá ligado, né? Empina esse rabetão. Toma. Imagina o Superman fazendo isso, ele é muito travado, velho. Isso é engraçado, tio. Não, mas eu solto o quadrilzinho dele. É? Ai, papai. Fecha 10 aí, fecha aí, Braguinha. Fecha aí, Braguinha, não. Nada. Aí. Quanto você comeu? 9. Você? 7 ou 7? Não, foi 7? Eu comi 4. Aí vai mais a esse? Não, ele não comeu 7, ele comeu 6. Comi 6 ou 7? 6. Vai, Fernando. Pra caramba. Umzinho só, pai. Eu comi 5, mano. Umzinho. Você arregou, você que tá regando. Não é arregou. Ele falou que ia comer 10, você falou que ia comer 5. Eu comi 6, eu vou comer um de cada ainda. Vocês são foda. Você tem mais caixa, aí você tem que comer mais que nós. É, então, vai treinar ainda o pré-treino, né, pai? Uhum. Não. Eu tô off hoje, né? E falando sobre treino. Vocês, meros conhecedores do fisiculturismo, quando que isso se encaixaria num cenário ideal, digamos assim? Como que você costuma fazer seu refi? Você fica quanto tempo de quando você está em preparação? Normalmente quando eu estou em preparação, eu sempre fico ali 5, no máximo estourado 6 dias, depende muito da semana, né? Tem semana que o teu físico respondeu muito bem, e daí já tem o refi ali no máximo 5 dias. Quando tem essa resposta muito boa, normalmente eu fico com menos dias de carbo baixo. Então ali 3, 4 dias já faço outro dia de carbo alto, aí eu passo o dia inteiro. Faço duas refeições livres, uma pré-treino e uma pós-treino. Aí normalmente sempre é assim. Agora em off não, em off toda semana
quase todo dia. Caramba, né? Mano, que louco. Mas a sua refeição livre, você tem preparação, tem uma quantidade certa, né? Não é tipo, ah, chega aqui. É, normalmente a refeição livre, ele sempre coloca, ah, come um duplo cheeseburger, mais uma fritas. No pré-treino, adiciona 6 pães com doce de leite, alguma coisa assim. Ele é sempre ali na medida. Ele escreveu e a gente cumpre só o que tá ali no protocolo. O refeed do atleta, é, alguns tem até tipo caloria, né, mano? Pô, você pode comer até X caloria, não é? Não, eu nunca trabalhei dessa forma. Não? Não, eu trabalhei dessa forma. A gente, inclusive, normalmente as únicas refeições livres que eu faço é de sanduíche. Pizza, eu não me dou meio com pizza, eu fico muito embaçado. Então cada um tem uma resposta. Tem atleta que gosta de comer muito muffins, né? Dá muito certo. Mais doce também, né? Tem mais doce, responde com doce. Eu já não respondo muito bem com doce. Então já sei sempre o caminho, principalmente na finalização, de como que meu corpo responde e usar sempre aquela estratégia. E o carb up você chega a fazer com sujo ou sempre limpo? Carb up eu sempre faço limpo. É? 90% dos carb ups que eu já fiz foi limpo. Os sujos que eu fiz, que sujei muito, eu fiz que não ficou bom. Aí eu prefiro mais ir bem devagarzinho, jogando, vendo a resposta a cada refeição, encaixando certinho. E pra você, Fê, como é que encaixa bem? Que ele tá comendo também pesado. A ideia do Fernando é que falou assim, quero ficar gigante, mano. Quanto maior eu tiver, então eu melhor. Então eu tenho que pegar a dica com ele, né? Fernando, me passa aí como que é que faz. Não, agora que eu tô assim, dessa pegada nova de treino com o Johan, hein? Meu Deus. Johan, Thiago Lins, todo mundo que cola lá comigo pra treinar. Então eu tenho que estar aguentando. Então, meu, o Johan fala, cara, come o máximo que você aguentar limpo. E, meu, depois que você não aguentar, você pode comer mais livre, né? Entre aspas. Até porque eu fui fazendo esses testes nos dias, no tempo, né, que eu comi bastante limpo treinando com o Johan, ele não gostou do resultado, não foi? Foi. Ele chegou pra mim, nossa, você tá magro, você tá ruim, volta a comer sujo. Então. É, você também tem que lutar resposta, contra, né? É. Cada um tem um filho diferente, né? O Johan também é um cara que já é, porra, macaco velho, né, de preparação. Total. A gente não consegue às vezes perceber como que tá respondendo meu físico, eu particularmente me acho magro o ano inteiro. Tu também deve ter essa doença também, né? Caralho, mano. Nós dois, né? Agora sim, só pra gente fechar a linha de raciocínio. Um cara que ele tá em emagrecimento, uma situação dessa não é favorável pra ele fazer. Agora, em qual cenário seria de pessoa seria ideal fazer? Não, um cara que quer ganhar... Um cara que tá em déficit calórico também, com o objetivo de baixar o percentual de gordura, ele vai ter a liberdade dele também de fazer uma refeição livre. Lógico que ele vai ficar, dependendo do físico atual, se é, tá com o percentual de gordura muito alto, a gente vai puxar um pouco o físico dele ali nos 7, 8, 10 dias, depois fazer também um dia de carbo alto, porque isso vai dar mais uma instabilidade emocional para ele, uma resposta melhor para o físico. Legal. Mas normalmente o cara, tanto em pré-conto quanto em off, ele tem essa liberdade, ele vai ter um momento também. Legal. O menino aqui tá foda. Moleque, o bichão tá com medo, parece que ele tá descendo um ferro, cortando as tripas do bicho. Mano. Tá foda, bicho. Será que eu consigo mandar um treino começa depois? Começa comendo a milhão aqui, depois o último demora uma hora. Não, e detalhe, olha o que tem ainda esperando ele. Não, isso aqui é o prazeroso da parada. Você gosta do docinho? Isso aqui não tem prazer nessa. Isso aqui no final ajuda até a dar aquela sentada. Assim, você fala, não, beleza, vou estabilizar. Aprendeu comigo, né? Aprendi com o Braguinha. Não, você não acha que também? Tipo assim, pô, você arregaça de comer lá. Tem um docinho, aí você, né, mete um docinho no final, não dá um... Não dá o checkmate ali? Dá uma acalmada, dá uma acalmada nos ânimos. Que você fica mó acelerado. Dá né? É, tem que ser assim. Mano. E aí, Bruno, fechar o vídeo? Isso aí. O que a galera tem que fazer agora, então? Rapaziada, ó, chegar no dia de refeição livre, além de pedir isso aqui, chama nós dois. Não, e agora, detalhe. Pague a conta. É, geralmente pra músculo grande ou músculo pequeno, ou tanto faz? Tanto faz. Tanto faz. Tanto faz, qualquer dia. É dia isso. No dia vai ter que comer aquele dia. É isso. O que tem que fazer, Super? Curtir, compartilhar, comentar positivamente aí. E é isso, peça mais Diário do Brunão aí. Diário do Brunão. Já lançou o quadro. Diário do Príncipe Brunão. Ó, respeita, pai. É, a gente vai acompanhar o Brunão nessa saga dele aqui morando em São Paulo. Saiu da onde mesmo? Você morava onde? Tocantins. Tocantins agora está aqui. Não, ele vai voltar, né? Selva fazer uma... de pedra, né? Mas ele vai morar aqui agora de fato. É isso aí. Então vamos acompanhar o nosso Tarzan
Integralmente. Na selva de pedra, galera. Tamo junto. Tamo junto. Rapaziada, tamo junto, hein? Obrigado pelo carinho. E vamos pra cima, que daqui em diante muito conteúdo vai vir. Tá.